hora de levantar acampamento. Quero ver sua engenhoca aí, lavar a louça, como que faz? Aqui, ó. Aqui tudo se vira, ó. Tem... Isso que tem chuveirinho tudo assim. Aqui escova o dente, lava a louça. O que que tem pro café da manhã hoje? Olha... Carne de porco. Então, com a faca, carne de porco, carninha moída, um ovinho. Ah, já tá fazendo. Tem ovinho cozido também. Tá pensando que nós é fraco? Café da manhã é reforçado. Leitinho da fazenda. E sim. Eu tenho panelinha. Acho que dá certo. Deixa eu pegar. O que você tá fazendo aí, Mordão? Chacoalha ela aí, Mordão, igual você fez? Rabo de jacaré ali tem também. Ai, que bandeira do Brasil. Combina certinho. Tudo certo? Trabalhador, viu? Logo cedo já pegando duro, ó. Pega os rabos de marragata. Thank you.
chegando pra todos. Graças a Deus, né? O Paiaguá estava meio esquecido, agora foi, já está sendo lembrado, né? Graças a Deus está chegando por aqui. Ah, isso é muito bom. Ajudando a todos, né? Com certeza. E daqui um dia a internet para todos também, né? Também, com certeza. Isso é muito bom. Um abraço, fiquem com Deus. Amém, vocês também. Obrigada. Amém, obrigada. Vou tomar uma geladinha aí? O Beijão tá colocando aqui a geladinha. Vamos sem espuma, amorzão. Tem com colarinho ou sem? Olha, de jeito é três palitos. Ah, peraí, esse aí tá quente. Devolve aí, vou pegar um gelado. Tá quente, meu Deus. Dona Ana, quer alguma coisa? Tá tudo certo?
Maurão tá nervoso hoje. Não. Maurão, acorda, Maurão. Vamos achar a Marroá. Mas então, tchau, boa noite. Dorme com Deus. Ui, cara, a lua, ó. Cadê a lua? Tem pouco tempo pra fazer isso, mano. Oi. Quê?
ponte do Rio Taquari, Mato Grosso do Sul. Um probleminha ali, ó. Sempre acontece. O que aconteceu aí, Bordão? Hã? Super bom de novo. Não colou direito?
Não, é toda vez. A hora que nós sai, dá dor de barriga dele. Mas momentos antes de sair, a barriga dele não dói. Não é assim, não. Às vezes é ele e fala que é ele. Não, aí... Vem cá. Não, eu conheço Batista, nossa senhora. E eu vou sair daqui para estender tudo na minha casa. Oh. Quem tá com a lanterninha aí, faço? Eu. Ô, Mauro, para de passar aqui. Ah. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ô, Data? Ô, do oi, hein? Tá vendo, ó? Esse biquinho. Tô vendo. Então, eu preciso que essa peça... Fica aqui assim, ó. Mas ela não seria meio reta, não? Não. Ela tem que ser na mesma posição, ela tem a tortura. Se ela for reta, aí lascou. Tá vendo aqui, ó? Beicinho. Tô vendo, beicinho com beicinho. Beicinho com beicinho. Ela tava levando choque. O choque tava com medo de levar lá, vai levar agora. Não, não dá choque. Aí, agora aí, tá. Aí. Agora. O outro segura lá. Cadê os curiosos? Cadê o. Aqui. Qual tá ligado lá? O preto ou o vermelho? Aí é o negativo, hein? Preto, né? É, o negativo. Então tá, vou prender aqui porque aí ajuda a firmar. Você consegue segurar aí? Se você não mexer. Eu consigo a lanterna? Não, eu não tô mexendo. Cadê o eletrodo aí? Não fica na frente, Morinho, que eu quero filmar. Quebrou outra coisa, tem nada a ver com aqui. Peraí, Morinho. Ô, Batista, como é que você me entrega um trem desse jeito, cara? Bota o eletrodo em 45 aí. Não, dá até melhor lá em cima. Só na posição, peraí. Eletrodo em 45. O que tem 45? Grau. Metade 90, burro. Não, ah, ele é foda. O que está acontecendo, hein, meu Deus? Está aprendendo, pai. Eu sou soberano. Melhor sou eu. Não, mas ele está... Cadê o alicate? Cadê o óculos, pai? Oh, mas... Retendo. Tá dando certo agora, amorzão? Cadê um óculos escuro aí? Ai, cacete. Por que ele já não pediu da outra vez? Quem não tem colírio, usa óculos escuros. Não. Eu sei que tá com a mão pesada. Cadê? Dá a lanterna aí, tem aí? Aqui, ó. Deixa eu pegar um óculos desse cavalo atrás aqui. Ah, lá foi pegar. Feijão tem tudo dentro dessa caminhonete. Meu Deus do céu. Tá faltando amperagem aqui. Onde que regula? Outra bateria, para dar 36. Só que aí não vai ter cabo para ter lugar. Aí, ó, o óculos, aí, ó, o óculos. Ele não vai enxergar. Vai ter sim. Já achou o óculos aqui, amorzão? Guarda um tuque-tuque aí. Olha aqui, tá, pra mim. Ah, você tá chique, hein, Tassi? É um cavalo. Amorzão, já tá de óculos aqui. Esse não é? É meu. É seu, Zé Carlos? Zé Carlos. Zé Mauro. Ah, não, então. Tá pegando óculos de sol. Tô aqui, tô, vem cá. Pera aí. Vem cá, não tem nada. Ô, meu amor, ó, como é que eu cuido de você? Pera aí. É, viado. Aí, amorzão, esse óculos é bad boy, hein, amorzão? Cadê o tuk-tuk? Eu achava de fenda, qualquer coisa pra bater a solda aqui, ó. Aí, ó. Pode ficar. Olha. Aí, ó, uma vixe, Maria. Não, isso aí, arranha tudo minha lente nova. 19. Filé, só onde você comprou ele? Estados Unidos. Ai, ai. Estados Unidos ali do cabelo. Tem alguma coisa aí da frente dele aí, ó. Não, não tem não, moço. Quando você soldar, ele vai clarear. Deve estar com plástico. O Tassi ainda tá bom ainda. Vai inaugurar, amorzão? Não, acho que não tem plástico não. Cadê o trem pra bater o tuk-tuk aqui, ó? O que você quer, tuk-tuk? Uma fenda aí, um negócio aí. Você quer que eu coloque uma música lá do tuk-tuk? Ah, eu achei a música do Não, Tacaré. Dá um negócio de ponta, uma fenda, alguma coisa. Tem um martelinho daquele de solda. Certo. Vai pra lá. Dá essa porra que você tava aí, me deu aí, dá ele aí. Dá uma chave de boca dessa aí, ó. Morzão, o que que tá arrumando aí? Rapaz, já é a quarta trilha que eu saio que barra de direção quebra. Barra de direção? Olha aí, vocês estão fazendo... Hã? Eu tenho o cabaré ali, ó. Colocar um cabaré ali. Deixa os meninos. Se eu colocar o cabaré, já é desconectado, conserto. Uhul! Ah, mas era uma vaca? Grudando é porque não tem força.
Não. Tá com pouco a folha. Não tá, cara. Pode ir. A mão dele tá pesada. Tá até vermelho, tá pouca força? É. Poxa. Aí ela é paciente, né? Que cega. Aí não é magra de solda, aí é bateria que ela... Bora fazer alguma coisa? Eu tô morrendo de medo da máquina de solda. Fazer o quê? Tanta, montar o solda. Não, ela vai fazer aqui e tocar, não é? Soldar e vazar. Chegar nessa vida, vou lá no... Tem que trabalhar essa noite. Para de mentir, meu filho. Que cega. Isso que é bonito, né, da trilha, né, no meio do rio, ele está acontecendo. Cadê o eletrodo? Essa bateria que você tem é nova, amor? Zerada. Não faz tempo? Não, peguei a semana passada. É verdade, é o que eu tenho. Cadê a escova de aço? Meu Deus! Pacu de cachorro. Eu vou aí, não vou ver tudo, né? E vem com GTG pra ele, irmão. Joga da porra. Fecha a curva na hora, né? Olha. Tá fraco. Fraco. Tem uma bateria dessa aí que tá morta. É do Data, então. Não tirei a minha. Hã? Não tirou a minha. De quem é aquela lá? É do Zé Mão. O Zé Mão, mas ele pegou na loja. A minha é nova também. Mas não tá funcionando. Não, e a dele acabou de sair do... Peraí, vamos fazer um... Não, vai sim, vai não, sim. Não, só pra saber um negócio aqui. Cadê o negócio? E esse terra encostando no chão ali? Tem nada ali? Não, ali. Vai, cavalo, vamos ver se vai mudar alguma coisa. Não sei mesmo. Terra não muda nada, né? É... Só se nós mudar... Geralmente a gente faz... O terra faz no positivo e esse aqui faz no negativo. É sério mesmo. Como é que é? O terra faz no positivo da outra bateria. Ah, mas não tem sentido. Quer mudar? Não, mas aí não vai dar 24. É, ué. Eu tô falando, mas quando é 3 baterias, entendeu? Mas não tem necessidade de 3 cavalinhos. Vai, cavalinho, vai. Mas não tá. É o mais só ligar em fora. Espora o cavalinho, espora. Melhorou. Ô, vai dar pra clarear essa porra aqui? Você entra na frente aí, caralho. Tá ficando choquito, tá vendo o negócio de choquito aqui. Choquito, você tá atrapalhando eu, Choquito. Prestígio. Prestígio. Choquito tá atrapalhando. Mais de novo, Morzão? Não. Doido, hein? Agora botou pra derreter. Cadê o pé da puta? Ele quer pegar fogo na floresta. Quem? Como? Tem o polo, tá dando certo, hein, cavalo? Agora tá dando certo o polo, viu? É, o polo tá dando certo. Só falta chegar agora aqui é Verona, não? Como é que é o nome daquele carro lá? Ontem tinha um carro lá. Qual que era o carro de ontem? Vocês viram aquela caravana lá na estrada? Eu vi. Será que ela tava com 6 canecas pra frente, né? Tá, ainda... deixa eu perguntar aqui. Aqui tem 36, né? Vamos pegar esse carro do carro. É o carro que tá funcionando.
funcionando. Tem que ligar. Não, mas ela volta pro carro, tem mais coisa no carro, não. Não, o carro tem que estar funcionando. Não, não, não. O carro que tem. Não, não. Que luz! Mais uma noite de acampamento. O pessoal tá ali, o pessoal armando a barraca, armando a rede. Não, Batista? Tudo certo, né? Graças a Deus. Até saiu uma jantinha aqui hoje no Capricho. Olha. Que chique, hein? Me ajuda, né, Mourão? Top. Estão aí só. No Capricho. Aqui já tá saindo um arrozinho também. Pimentinha. Temperinho. Ó, temperinho. Tudo no jeito. No jeito e nos conformes. Chico no último. Eu já te entreguei a sua? Essa é a sua? Da tua irmã dele. Aqui estão consertando um belozinho. E aí, morzão? Tudo certo, hein? Meu carro, né? Hã? Como que é? Quebrado, atolado, só o meu. Nós vamos fazer outra. Não, calma. Aqui, vou te contar, calma. Ele falou, amor, ó, você não filma muito não, porque... E aí, Dato? Você sai, seu amor, de atolar também, viu? Pra descontar. O carro não tem força, atolo, vem ela filmar. Vem eu. É o piloto, né, que é ruim, ele, né? Tá quase jogando uma pedra no meu celular. Eu tô passando, vem um cara com uma caminhonete escura na minha frente e eu atolo. Atolo. Aí filma eu. O carro não tem força pra sair. Você viu, né? Eu acho que eles estão fazendo de propósito, não acha, não? Eu, poxa. Tem que fazer a cadeira de novo. Olha lá, eles estão me consertando. Não. Pantanal é isso aí. Um atola e não tem jeito. Quebrou o trem. Daqui a pouco tá certo. Solda no mar, primeira vez na minha vida. Bateria. Solda. Esses meninos aqui é tudo... Tudo formado. Né, Data? Tem um lado bom. Conta pra nós. Se quebrado, não ia ver isso. Pior daí, ó, viu? Por isso que é importante quebrar, atolar, pra gente ver. Estamos na quarta noite de expedição. Hoje a gente chega em Corumbá, se Deus quiser. Tudo certo por enquanto. Alguns belzinhos, mas coisa normal. No acampamento hoje aqui pra seguirmos viagem pra Curva do Leque. Vai ter mais dia de acampamento, mordão? Vai pra isso. Ugh.